É, tirar esses óculos, esses óculos estão horríveis. Ah, baixo, tá bom. Essa top. Show da consola. Ficou possível da situação. Ah, essa top. Tira. Próximo. Ah, vai tudo tá lendo, vale não, velho. E... Desafio, aceito. Será uma nota, vai reprovar. Adrenalina! Tirar os óculos, deixar só o tesão. Vou tocar direito agora.